Chamar aqui a Ilse. Estou aqui. Tudo bem, Ilse? Tudo bem? É sobre o RQC e a Ah, mesa radiônica. O RQC foi. Eu estava sentindo dor na cervical antes de fazer o curso, né? Eu fiz o RQC1. E aí, na época que eu estava fazendo o RQC1, eu sentia muita dor na cervical e cheguei a ter inchaço nas pernas. Fiquei com a mão roxa e os pés também. Então, o quadro estava ficando bem difícil. E após eu fazer o RQC e continuo fazendo, né? Até hoje eu faço todo dia de manhã, depois da minha meditação, eu faço, tenho como meu ritual e os benefícios eles foram muito além da minha saúde, né? Foi principalmente o financeiro, né? Tava na época eu estava até sendo despejada do apartamento que eu morava e os meus negócios estavam assim uns 3 meses que meus clientes não estavam pagando e tal, os negócios estavam bem, bem difíceis. E no terceiro dia eu fiz um atendimento com a doutora Eveline também na mesa radiônica. Esse atendimento na mesa radiônica, no terceiro dia, ele começou a destravar, assim, negócios que eu tinha feito, negociações que eu estava há 6 meses, há 1 ano, e negociações foram finalizadas, consegui comprar minha casa, uma casa, assim, melhor do que a casa que eu imaginava ter, eu tenho hoje uma, assim, vou dizer que é uma mansão, né? Mas, assim, é uma casa, assim, melhor do que eu pensei, entendeu? Bem localizada, consegui comprar ela. Aí, quando eu defini o meu propósito, que seria trabalhar mais, assim, mais profundamente com o RQC, de difundir no meu propósito de vida mesmo, consegui negociar um terreno lindo de frente para o Rio, em Silves, né? Onde eu lhe falei, né, que eu queria aquele lugar, consegui pagar ele, uma parte, né, que até é o valor alto, mas então, consegui me estabelecer nessa parte também. Então, depois que eu me defini de cura, ela veio bem além, né? Veio além nessa parte financeira aí. E hoje está no meu propósito, quero difundir e o RQC, trabalhar como Zona Azul em Silves, com o meu propósito, porque eu sei que valeu a pena, né? Já tem 6 meses, emagreci 15 quilos, eu estava bem além do peso, já estava com a minha autoestima bem baixa mesmo. Então, esses 15 quilos, assim, eu até brinco com meu filho que desses 5 meses para cá, eu já estou aparecendo hoje, visualmente, como irmã do meu filho, né? Então, foi maravilhoso, assim, tudo e toda uma alimentação. Fiz o detox, estou fazendo o detox direitinho. Quando chegou 21 dias, eu disse: Poxa, agora eu não vou parar mais, não, agora eu vou seguir. E agradeço muito a vocês Que por legal toda essa isso. transformação.